Oi, meu nome é Bianca Klan, eu cheguei de Paris há 2 dias para fotografar a campanha da Via Uno. Estou morando atualmente em Paris e faz 5 anos que eu sou modelo. Na minha carreira eu já trabalhei para muitos estilistas de nome, como Giorgio Armani, Valentino. Já trabalhei com o Karl Lagerfeld, que trabalha com a Chanel e com a Fendi. Depois que eu conheci os produtos da Via Uno, eu achei que realmente Nova York foi o background perfeito. A gente teve assim, o máximo cuidado de procurar dar a Via Uno, aquela coisa internacional que a marca tá pedindo. A Nova Iorquina gosta muito dessa coisa moderna, entendeu? Contemporânea. A ida para Nova York foi maravilhosa. Nós tivemos um empenho muito grande no trabalho, mas também tivemos um facilitador, que foi essa cidade maravilhosa que nos ajuda, porque ela mesmo já é um ícone de moda. Fiquei muito surpreso com os produtos que recebi para fotografar. Eu acho que a coleção tem tudo para dar certo. Eu acho que encaixa bem no perfil da brasileira, e não só da brasileira, como também da mulher do mundo. Eu acho que a coleção vai ter um sucesso, porque ela é muito boa realmente. Aqui eu falo numa experiência de 24 anos fazendo esse tipo de trabalho. A coleção é realmente bem contemporânea. É um grande prazer estar voltando a trabalhar numa campanha da Via Uno. Aquilo que eu fiz até agora, na campanha da Via Uno, naquilo que foi o briefing da campanha, no envolvimento com a Paim, eu acho que consegui dar a minha colaboração. Tem tudo para arrasar.